Boa noite, galera. Estamos mais uma vez ao vivo aqui no YouTube do Estratégia OAB para trazer para você, é claro, evidente, naturalmente, o direito civil. Na nossa preparação de segunda fase para o 35 exame da OAB. Eu sou o professor Paulo Souza. Estão aí na tela os meus contatos nas redes sociais. Você acessa aqui por esse QR Code um pouquinho chamativo que fica no centro da tela ou vai lá pelo souza. Souza com S sempre e você me encontra no TikTok, na Amazon, no YouTube, no Facebook, no LinkedIn, no Telegram e no Instagram, tá? Todas as redes para você me acompanhar. E hoje a gente segue o nosso protocolo aqui é, com o mapa da lei. Hoje mais cedo tivemos nossa segunda aula do curso intensivo e agora vamos aí para o mapa da lei. Amanhã, 8h30 da manhã, a gente está aqui de novo, com mais uma aula do curso intensivo. Sabadão, maratonamos, resolvendo a prova do 34º exame do AB. Tem chão, hein, minha gente? Vamos que vamos! Nathalie, tem algumas dúvidas? Baixei já os conteúdos quando iniciam as aulas regulares da segunda fase. Uai! Uai que nós <laughs> Nathalie, já começou! Boa noite, Luiz, Ana, Henrique, Renata, Olho de Gato, nossa, que nome bonito! Antenor, Ana Cláudia, boa noite. Treinando questões, tá amando? Ah, que bom, Ana Cláudia. Eu falo, são as duas as duas melhores aulas que tem, as três aulas, as três melhores aulas que tem no curso. É a aula do Comece por aqui, a aula do banco de peças e do banco de questões. para mim o curso é, se assim, se tivesse que cortar tudo, falasse assim, Paulo, deixa só o essencial para os alunos. Pá, essas três aulas. Você aprende como fazer. Você aprende fazendo peças e aprende fazendo questões. O resto é complemento, para mim, né? E aí, claro, com a nossa prática nos simulados. Mas, assim, em termos de conteúdo que fica disponível, é show, né, Cláudia? Ana, Cláudia. Saúl, boa noite, Rogério. Boa noite, vamos que vamos, em ritmo intenso. Eu falo para vocês um pouquinho mais daqui a pouco sobre os nossos, é, os nossos avisos paroquiais aí. Eu vou deixar os avisos paroquiais para o fim da transmissão, tá? Lembrando, a nossa promoção aí, que abrange a assinatura, pacotes e a mentoria, assinatura até a aprovação, o pacote segunda fase, o pacote segunda fase com o Vadmecom, o pacote segunda fase com a mentoria, a mentoria para quem tem a assinatura e os Vadmecom isolados, eles estão aí com super desconto, tá? Além da nossa garantia de 30 dias. Evidentemente que no Vadmecom essa garantia não se aplica, porque aí é um produto, não um serviço, né? E claro, a promoção só válida vale aí até o dia 11. Tá? E mais 10% de desconto no boleto à vista. Se você não garantiu sua vaga na mentoria ainda, a, é, corre, porque eu falei hoje mais cedo com a coordenação, eu falei mais, mais cedo com vocês na aula, né, que eu não sabia como é que estava o negócio, a coordenação me passou lá que a gente está chegando no limite aí já das nossas vagas, tá? Na, na realidade, vou fazer uma pequena confissão para vocês. Eu coloquei um pouquinho de vagas a mais do que eu achava que era o ideal, sabe? E já bateu a quantidade que eu achava ideal. Então, assim, eu tô lascado, tá? A quantidade de trabalho que vai sair daqui só por Deus. Mas vamos que vamos. Cris, esse curso intensivo ao vivo já são as aulas? Sim, Sim. só que é uma parte do conteúdo, como eu disse, dentro da plataforma a gente tem um conteúdo bem mais amplo. Fora aqui no ao vivo, um conteúdo restrito. Por exemplo, nas aulas do intensivo, a gente já viu aí praticamente tudo que eu quero trazer para vocês de parte geral do Código Civil Brasileiro. Eu tratei 250 artigos de jeito nenhum. Tratei alguns temas lá, tá? E aí, daqui a pouquinho esses vídeos estão substituindo os vídeos que estão lá na plataforma. E assim vocês vão ter o conteúdo sempre completíssimo, tá bom? Nathalie, paguei via boleto e demorou um dia para compensar. Ah, é, boleto demora um diazinho assim mesmo. Mas, Nathalie, se o seu caso é de mentoria. Fica tranquila, tá? Mesmo com a demora da compensação lá do boleto, você não perde, tá? Fica tranquilona. Fica sossegadinha. Lá o, o conteúdo da plataforma ele fica lá, independente das aulas ao vivo. Gente, o que eu quero que vocês entendam, de uma vez por todas, é que as transmissões ao vivo elas não, não têm nenhum prejuízo para aquilo que está na plataforma. Lá na plataforma o conteúdo está completo. Semente bronca. Aqui é pra gente complementar alguma coisinha, porque isso aqui tudo vai pra plataforma lá, tá bom? Lívia, boa noite, tudo bem? Bom ver o pessoal aqui. Vamos que vamos, minha gente. Então, hoje nós vamos falar sobre o mapa da lei da segunda fase. É o Waze do seu mecum Vem aqui comigo. Como é que a gente faz para estudar para a segunda fase de Direito Civil? Primeiro você tem que olhar para trás, olhar para o pretérito é importante porque porque me permite ver para frente como é que as coisas vão fazer, né? isso aqui é quase uma aula de história em alguma medida, essa história nos faz aprender e o Direito Civil tem história para contar. Então vamos começar a contar essa história? A gente começa com um mapeamento das peças prático-profissionais. -prático até o 34º exame da OAB. Se você fizer uma análise aqui, o que, que a gente tem ao longo do tempo? 23 petições iniciais, duas contestações, seis apelações, três agravos, dois recursos especiais e cinco peças outras. Aqui, ó, tá o que eu chamo do quinteto mágico. O quinteto mágico são as cinco peças que mais incidem no exame do OAB e que você tem que ter decorado para a prova. Se você for para a prova sem essas cinco peças, sabendo fazer de frente para trás, de trás para frente, chance de não dar certo é alta. Tá? Então, antes de se preocupar com qualquer outra coisa, o quinteto tem que estar tá na ponta da língua. Você tem que estar tá voando no quinteto. Voando. Tá. Recurso especial. Ok. Agravo. Ok. Apelação. Ok. Contestação. Ok. Petição inicial. Professor, o que, que caiu já de petição inicial? Vamos fazer um mapeamento aqui? Analisar o que, que caiu em cada uma dessas provas? Olha lá, ó. 34 quarto exame apelação trigésimo terceiro petição inicial de obrigação de fazer feijãozinho com arroz apelação embargos à execução entra lá naquelas cinco diferentes consignação e pagamento rescisória contestação com reconvenção embargos de terceiro ação de reintegração de posse ação de alimentos embargos à execução embargos à execução Apelação, agravo, apelação, ação pauliana, agravo, apelação, embaixo terceira, ação de consideração e pagamento, contestação, recurso especial, olha, tigo recurso especial, agravo de instrumento, obrigação de fazer, interdição, despejo, embaixo de terceiro, alimentos, uso capião, declaratória com indenização, busca e apreensão, cautelar, alimentos, é, uma petição inicial direcionada ao juízo cível. Isso aqui é pré-CPC de 2015 e tal. Era uma petição genérica, assim, de, de obrigação com indenização, sabe? Apelação, réplica. Né? A réplica só apareceu uma vez. Então, veja. Olha só. Ações diferentonas. Lembra que eram cinco? Três foram embargos à execução. Se você pegar inicial, contestação, apelação, agravo, recurso especial, e embargos à execução. Você zerou o exame da OAB em segunda fase em direito civil. Petições iniciais que tivemos aqui, normalzinha: petição de alimentos, despejo, ação pauliana, reintegração de posse, embargos de terceiro, consignação em pagamento, obrigação de fazer. Ó, mais do mesmo: Denização. Busque apreensão e cautelar, que você já nem vai ver. Ó, oh, procedimentos especiais. Nossa, procedimentos especiais é do inferno. Duas consignações de pagamento, uma interdição e três embargos de terceiro. Ai e A são demolitória. Ah, o quê? Perdi, porque eu falei uma coisa importante, aí você falou uma coisa que não é importante. Tá? <laughs> ah? Quintetinho mágico, tem que estar na ponta da língua. Duas contestações, uma reconvenção, uma impugnação à contestação, réplica. E lá pra frente, cumprimento de sentença, dois na parte de cumprimento de sentença e execução. O que, que caiu? Embargos à execução. Dois embargos à execução. Aqui, tá, tá tem o terceiro aqui que tá, caiu fora da lista. Ação rescisória. Olha o negócio mais louco que já caiu na vida. Ação rescisória. Você entendeu? O que você tem que ter de base? Quinteto. O que tem que estar tá na loucura contigo? Petição inicial. Por quê? Porque a petição inicial é a mãe das petições. Toda a petição. Toda peça prático profissional de segunda fase de direito civil é baseada numa petição inicial. Toda. Você tem que ter estruturação na ponta da língua. Na ponta da língua. Peça, pré-peça, peça, pré -peça, peça pós-peça. Pre-peça, endereçamento, qualificação, nominação, dispositivo legal. Peça. Fatos, fundamentos. Fundamentos, preliminares e, e mérito. Pós-peça. Pedidos, especificidades, fechamento. Pá! Isso aqui, zula, pum. Nem pensar. Agora, o que, que o aluno agoniado quer saber? Isso aqui. Ai, Jesus do céu, aquelas peças esdrúxulas. Quais foram as peças esdrúxulas que já apareceram? Embargos à execução? Ação rescisória? Ação rescisória tá lá no código a estrutura toda. Pelo amor de Deus, olha que suavezinha. O que, que cai? Demolitória? Não. Demarcatória? Não. Aqueles procedimentos especiais malucões? Não. Importante aqui, ó, nessa conta, esse amigo. Porque esse cara aqui, esse cara era chato, CPC de 73. Tinha uma porrada de ação nominada. CPC de 73 era cheio de detalhe. 2015, Ah, tá vendo essas porcarias aqui? Acaba com isso aí. Por exemplo, ó. Isso aqui, nominado do CPC de 73. Tem em 2015? Não tem. Isso aqui, tem nominado em 2015? Não tem. Duas aqui, só para você ver: duas. Da petiçãozinha. Tradicional. Não parece. Você vai se preocupar com isso aqui? Não vai. Quinteto. Segundo ponto a levar em consideração, questões. Vamos analisar aqui por alto, para a gente pensar no mapeamento. Direito material, 128. Processual, 94 itens. No direito material, o que, que você vai focar? Ó. Mas vamos focar mais? Porque veja, obrigações cai pouco, mas tem que estudar obrigações? Tem. E sucessões tem que estudar? Tem. Agora anota. Grave isso aqui. Lembra de mim. O que, que você vai focar? Na parte geral. Pessoas. Fato jurídico, prescrição e decadência. Tá? Você vai eliminar um pedação de bens, um pedação de pessoas, domicílio, algumas regrinhas lá um pedação de fato jurídico específico e provas. Você vai eliminar isso tudo. Então, parte geral, tem bastante coisa. Obrigações, onde é que tem que estar teu foco? adimplemento de implemento e inadimplemento. Modalidades, modalidades menos foco. Veja, 70 artigos que você deixa para lá. Menos foco. Contratos, teoria geral, lei de locações. Por quê? Porque cai bastante contratos. Mas assim, não adianta ficar estudando muito contrato não. Tá? Você tem pouco tempo, você tem mais tempo, você estuda mais contratos, lógico. Veja isso aqui, eu tô falando assim de sintetizando. Você tem bastante tempo, você vai estudar tudo várias vezes. Você tem médio tempo, você vai estudar tudo uma vez. Você tem pouco tempo, você vai pegar os principais. Você tem mais tempo e quer revisar. Você vai revisar a modalidade das obrigações? Não. Você vai, vai revisar espécies contratuais? Não. Você vai revisar a teoria geral dos contratos, a de implemento. Por quê? Porque cai mais. Você entendeu? Isso aqui não é passaporte para estudar, não. Você depois não vem a me encher o saco, falando, ai, porque eu não estudei tal coisa porque o professor falou para não estudar? Mentira! Não estou falando isso. Eu estou mapeando para você entender. Para você estudar de maneira inteligente. Como é que passa na segunda fase do exame do AB? Estudo inteligente. Quem pega o, o código, lê do artigo 1 do Código Civil ao artigo 2000 e cacetada, pega o artigo 1 do CPC, lê até o artigo 1000 e cacetada do CPC, pega toda a legislação estado, é, é, especial, pelo amor de Deus, você vai morrer de estudar, morrer de estudar e vai reprovar. Você está entendendo? Isso aqui é foco. Espécies contratuais. O, o examinador ele atira para todo lado, sabe? Ele tem uma metralhadora e ele sai atirando. Não tem método. É difícil estudar espécies contratuais isoladamente. Tá? Então por isso que eu estou deixando de lado. Lei de locações cai bastante, tem que pegar. Avança. Responsabilidade civil responsabilidade civil, você vai pegar o CDC, tá? A parte do Código de Defesa do Consumidor sobre responsabilidade civil, 12 seguintes até o artigo 27. São 15 artigos. Tá? Para revisão. A parte que está no Código Civil cai, cai bastante. Mas o CDC cai bem mais. Então você vai focar ali. Tô enxugando. Direito das coisas que você vai pegar, parte de posse e propriedade. E a parte de direitos de vizinhança e condomínio, só. E aquele outro, que monte de espécie de condomínio, corta. Direito real sobre coisa alheia, corta. Direito real de garantia, corta. Tá? Para revisão, para focar. Direito de família, o que você vai focar? Você vai focar no direito conjugal pessoal e o direito conjugal patrimonial. Direito parental, cai bastante, mas você não vai estudar. Tanto. Direito assistencial. Esse não cai. Direito assistencial de família cai muitíssimo, pouquíssimo. Tá? E o pouco que tem cai na primeira fase. Não cai nem na segunda fase. Tá? Na primeira fase do 35 exame, a gente teve lá a cobrança de tomada de decisão apoiada. Muitíssimo, pouquíssimo, raríssimo cobrar. Tá? De novo, é para não estudar? Não tô dando passaporte para não estudar. Quem não estudar, vai reprovar. Foco, porém. Revisão. Rever. Ganhar tempo. Marcar. Você vai ficar marcando o teu código na parte de direito assistencial de família? Eu não marcaria. Eu marcaria direito conjugal de família. Sucessões. Teoria geral e sucessão legítima. Sucessão testamentária. Procedimentos sucessórios. Procedimentos sucessórios tem um total de zero questões no exame da OAB, até hoje. É a parte mais complicada do código civil. Não cai. É tão complicado que nem o examinador faz pergunta. <laughs> o examinador fala, vou fazer uma questão de sucessões. Vou. Essa parte aqui é muito difícil. Melhor não fazer. não. Depois vou fazer uma questão errada, vai anular. Lembra que o menor também é gente. E quem tem, tem medo. Né? Então, assim, sucessão geral, sucessão legítima. Sucessão testamentária, cai um pouco. Procedimentos sucessórios, zero. Não vai focar nisso. Vai estudar tudo, mas vai focar menos. No direito processual, ó, parte geral, conhecimento e cumprimento de sentença, processos nos tribunais. Na parte geral, parte geral tem um pedaço gigante que você não precisa estudar, tá? A partiral, esses códigos mais novos, eles têm muitos pedaços assim é, que são importantes, mas meio que para estudo, tá? Então assim, não vai lá, grande coisa não. O Código Civil é de 2002, ele não é tão velho assim, mas é que ele começou a ser redigido em 69, 1969. O Código de Processo Civil, não, ele, foi, ele começou a ser redigido já depois dos anos 2000. Ele nunca teve uma tramitação muito longa, o CPC foi aprovado rápido, muito rápido. Ah, o Código Civil, coitadinho, ficou envelhecendo, né? Mas diz que os melhores vinhos são esses mais antigos, mas ele ficou envelhecendo lá. O CPC é um vinho jovem, tá? Então, assim, tem um porrada de coisa que você não vai se preocupar. Por exemplo, sujeitos processuais, artigo 70 a 187 tutela provisória, 294 a 311, parte geral, e veja, parte geral cai pra caramba, ó. é a parte que mais cai, mais cai, só pra você ter ideia, essa parte de tutela provisória é isoladamente o tema de maior incidência, tutela de urgência e de evidência, e qual deles? Tutela de urgência, que é a tutela mais fácil que tem no CPC e cai, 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 cai... Os senadores adoram a adora tutela de urgência. Tutela cautelar não cabe que nem na prática a gente usa muito. É bem pouco comparado com a tutela de urgência. A tutela de evidência, não cautelar. Tutela de evidência. A tutela de evidência é de uma incidência baixíssima. Processo de conhecimento cumprimento de sentença. Inicial ao julgamento... Aqui você tem duas das peças do Quinteto Mágico, Inicial e Contestação. Tá aqui. Aí você vai pular um pedação e vai para Sentença e Coisa Julgada. Tá? Um monte de coisa. Por exemplo, parte de Produção Probatória. Cai muito pouco. Cai? Não tô falando que não cai. Ah, Produção Antecipada de Prova. Cai. Mas muito pouco. Contestação. Jesus do céu! Despenca em questões, não nem falando de peça, questões. Você entendeu? Onde é que está o, o foco que você tem que ter? É aqui. Preliminares, requisitos da petição inicial, os problemas da petição inicial. Aqui, despenca. Sentença e coisa julgada. Poxa vida. Extinção com julgamento de mérito, sem julgamento de mérito. Importantíssimo, está ali ligado. Avançando, procedimentos especiais. Se quiser ir para os procedimentos especiais, você vai ver os de jurisdição contenciosa, tá? Eu não recomendo aprofundar demais aqui. Analisa procedimentos especiais que já apareceram no exame: ação de é, consignação e pagamento, as questões que envolvem divórcio, inventário, ações possessórias. Agora, protesto, ratificação. Uh, protesto de, de, a bordo de navio, marítimo, não sei o que, exigir contas. Ah, que tragédia! Execução: você vai dar uma execução, a olhada numa execução em geral, espécies de execução. Bem menos embargo, suspensão e extinção da execução. Recurso e processos tribunais: vai pegar a teoria geral dos recursos, apelação, agravo e recurso especial. O resto muito menos porque veja nós temos uma quantidade de conteúdos gigantesca em todas as segundas fases da OAB tá tem gente que ainda acredita no mito de que direito civil é maior não é e meu filho pega a legislação penal especial para você ver legislação tributária as normas tributárias nossa nu... é muito pior mas muito pior Pega é, direito do trabalho, a quantidade de leis trabalhistas especiais que tem. Vocês não têm ideia, porque você não estuda isso na faculdade, tá? Aqui vou, vou fazer uma nota de rodapé mental. Nosso problema é que a gente é muito estudado, o direito civil é muito estudado, porque é básico, base. Tá? Compara quanto tempo na faculdade de direito você teve de direito civil, direito do trabalho, direito tributário, direito penal. O direito penal fica próximo do direito civil, né? Mas é porque tem mais coisa. Não é, é porque nas outras você não estuda. Você estudou legislação municipal tributária na faculdade? Você estudou legislação tributária estadual na faculdade? Você só estuda legislação tributária federal. E bem pouco. Direito do trabalho, você aprende um monte de lei trabalhista específica? Mal aprende o que está na CLT. Aquela porrada de sumo lá OJ. Só que a gente é bem organizadinho. Então assim, isso é maravilhoso para você. A organização que o direito civil material e processual tem é maravilhosa. Veja, o processo civil mais ainda. O que você estuda de processo civil fora do código de processo civil? Quase nada. Você vai pegar lá uma lei da arbitragem? Um artigo da lei da arbitragem. O que mais? Mais nada. E jurisprudência? Nada. <laughs> Você entendeu? <laughs> a parte pro, é, processual tem tá um pouquinho lá na Lei 82.491, lei de locações. Ou seja, processo civil é basicamente o código de processo civil. Hã? Um, umas duas, três leizinhas aqui. Direito civil é basicamente o quê? O código civil e algumas leis especiais. Que inclusive a gente lista no nosso Vadimeco. Ó, é isso aqui. alienação fiduciária que é material processual condomínio e incorporação imobiliária parte de incorporação, material e um pouquinho de processo lei de alimentos, processual registros públicos, cai lá meia dúzia de artigo do nome bem de família, Jesus do céu, essa lei ela tem duas páginas assim, acabou a lei lei de locações material processual, estatuto da OAB né, tá aqui assim para você localizar fácil, não tem incidência ó, a parte processual Juizado especial, de uma raridade cair juizado especial só por Deus. Você entendeu? Então assim, vou eu ficar falando para você, vai, não, segmenta os conteúdos. Segundo ponto, questões com pegada prática. Não fica caraminholando não. A banca não tem esse perfil, teorias. Ah não, porque essa teoria diz tal coisa, essa teoria diz tal coisa. Ah, não, a teoria imanentista da ação. Não, filho, esquece isso aí. Tá? As teorias que caem são as teorias que têm pegada prática. Teoria do adimplemento substancial. O cara está quase terminando de pagar. É isso aí, teoria do adimplemento substancial. Deu que prococa a pandemia. Teoria da imprevisão. São teorias que são de prática, curiosamente. Agora, aquelas discussões cerebrinas, por exemplo, que tem lá no direito penal... O povo fica se matando com aquelas teorias. Isso não existe na segunda fase do direito civil. Não existe. Se você fica pensando assim, não, mas aquela teoria, essa teoria, você já está se afundando. Tá? Terceiro ponto. Isso é sensacional. Na segunda fase em geral, mas no direito civil é mais ainda. A pegada aqui é de prática advocatícia. O exame da OAB é a ante de depois que você pegar a carteirinha e falar, sou advogado, sou advogado. Tá? Inclusive, os modelos das petições da segunda fase são base, são muito parecidos com os modelos que você vai usar na, na advocacia. Tem algumas diferenças importantes, mas uma coisa de cada vez, né? Você está aqui estudando para tirar a CNH e quer tirar, quer resolver como é que faz a Fórmula 1. Não, mas a curva na Fórmula 1. Não, fica, calma. Pega a tua CNH, depois você vai fazer lá, é, vai, vai começar a correr. A ah, correr com carro, para depois pegar um kart, depois carro. Aí depois você vem falar de Fórmula 1. Entende? Mas é base igual. É um troço com motor e quatro rodas. Tá? então assim tem uma pegada muito advocatícia inclusive e importantíssimo as questões as questões têm essa pegada prática tá o examinador de civil ele não é um examinador assim teórico ele não é um cientista ele é um pragmático lembra disso na hora de resolver as questões tá E aí assim, você tem que complementar com o mapa de artigos, isso aqui, e a marcação do Vadiméco. Então, aqui eu estou te mapeando, eu estou dando o mapa da lei para você. Mas aí você vai pegar o mapa de artigos, que é como se fosse um zoom nisso aqui. E a marcação do Vadiméco, que é um zoom out aqui, né? mais longe assim, para você fazer a marcação de Tá? Então, assim, você tem que saber mapear o caminho da sua aprovação fundamental. Eu mapeio o caminho da minha aprovação, prática. A ah, pessoa não era exatamente isso que eu esperava quando eu abri esse vídeo aqui. <laughs> é, mas é prática, sabe? Por quê? Porque esse vídeo e nada são a mesma coisa. Marcar os principais dispositivos no Código Civil, no Código de Processo Civil, na legislação especial, nas sumas e nada é a mesma coisa. Zero para você, tá? O que, que é fundamental? Isso aqui, prática, prática, prática. Então, se você pegar essa aula e jogar no lixo, dá na mesma coisa. Se você não praticar, totalmente inútil. Mas vamos mapear os principais? Você quer pegar o seu código? Eu sei, eu sei que você está com fogo lá embaixo, por quê? Porque você tá babando, babando para pegar o bendito do vadiméco e sair riscando, né? Por quê? Porque sair riscando o vadiméco te dá a falsa sensação de segurança, de que no dia da prova você vai ver aquela marcaçãozinha que você fez e vai lembrar das coisas, ó, não vai, isso que eu quero que você entenda, tô, tô brabo. Quero que você entenda que a marcação do código é uma consequência você faz um mapeamento e marca consequência não causa você pegar essa aula marcar no vadmecum e não estudar já era mas eu quero ajudar a apagar o, o foguinho né que tá aí chamuscando suas partes <laughs> então vamos marcar de novo se você só marcar isso aqui e não acompanhar as aulas de, de peças, de questões, de conteúdo teórico, junto com o seu VADMECUM e entendendo a marcação, dá na mesma. É assim, vou fazer uma analogia simples. Pega... Hoje é difícil fazer essa analogia que... Não, é pega uma pessoa que nunca usou o Waze na vida. E põe numa cidade mais difícil de dirigir. Tipo São Paulo... É, Rio de Janeiro, Brasília, sabe? E põe o Waze e fala: Vai. Tá aqui, ó, ponto de destino. A pessoa erra o caminho. Você já pegou Uber assim? Eu já peguei Uber em São Paulo, inclusive, um exemplo. O cara errou duas vezes o acesso pra marginal, que é, que é um horror aquele negócio da marginal lá em, em São Paulo, né? Você tá indo aqui, aí a pista bifurca em três, aí essa pista é que dá a volta pra outra marginal. Aí na próxima, você errou, né? Você foi na pista do meio. Aí você errou, porque era nessa aqui. Na próxima lá você pensa o quê? Vai ser aqui. Aí você vai aqui. Aí a pista que vai para outro lado é essa do meio. Você fala, porra, de novo errei. É assim. Rio de Janeiro. Você acessou o, o, o túnel lá, errou. Ih, rapaz, mas tava reversa hoje. Pum, se fudeu. Perdeu todo o trajeto. Brasília. Brasília, você vai pra lá, você tem que vir para cá. Mas você fala: caraca, mas eu tenho que acessar ali. Ih, errou aquela vez. A placa. Placa Brasília tudo em cima. É, eu acho bizarro isso. Brasília as placas são depois do que você tem que fazer. Então tem um acesso aqui, aí depois do acesso tá falando, é aqui. Aí você fala: Ah, meu filho, mas agora eu já errei. Você entendeu? É entregar pérola aos porcos, não é? É você entregar o melhor sistema de navegação que tem no mundo, um dos, não sei se é o melhor, mas um dos melhores, que é o Waze, uma pessoa não sabe. É entregar uma Ferrari para quem não sabe dirigir. Então, assim, eu vou te entregar o ouro aqui. O que você vai fazer com esse... Não que eu esteja chamando de porco, né? Pelo amor de Deus, não me entenda mal. Mas, assim, se você pegar esse ouro e não souber aplicar ele, vai dar ruim. Vai dar ruim. Eu tô te, tô te antecedendo já, ó, antecipando, melhor dizendo. tô te antecipando. Tá? Então, nós vamos... Eu vou trazer para você e vou falar. Mas, de novo, você tem que aplicar isso aqui. Vamos começar com o direito material. Então, você usa um sistema de cores, né? Sei lá, azul, canetinha marca texto, amarela, rosa, verde, não sei. Um sistema para o direito material, um sistema para o direito processual. Se você quiser um terceiro sistema de cor para é, os fundamentos de peças, ok, tá? Vou fazer o sistema duplo, mais simplesinho. Um sistema de cores. Anota aí: dispositivos fundamentais. Código Civil. Artigo 6. 20 158 159 161 171 178 198 205 313 56 402 16 41 42 45 1549 605 837 828 927 36 38 42 44 45 51 1210 28 40 1581 95 1659 60 98 1723 84 1829 45 50. Constituição Federal. Você vai anotar artigo 183. Lei 45964 Lei de Condomínio e Incorporação Imobiliária, artigo 30. Lei 8.009, de 90, Lei do Bem de Família, artigo 1º. Lei 8069 de 90, o ECA 2742. Lei 8078 de 90, CDC. 6 12 14 17 18 20, 20. 6 7. Lei 824591, Lei de Locações, 8o e 27. Tá? Esses são os dispositivos fundamentais do direito material. Lembrando que essa lista aqui fica disponível na nossa aula, lá depois você pode acessar né, aqui na plataforma quantas vezes você quiser. Bom, dispositivos suplementares. Você tem perfil, gosta de marcar. Você gosta de clean. Clean para aqui. Tá? Não.

1815. Da Constituição Federal, o artigo 5º, incisos 5º, 9º, 132 e 55. 37 para parágrafo 6º e o artigo 226 Da Lei de Condomínio e Incorporação Imobiliária, o artigo 30. Da Lei de 90, o artigo, aqui ó, é o artigo 2 eu acho. É, 2 Da Lei 8.069, de 90, o ECA, 1718. Do CDC, segundo, terceiro, 7º, 25, 32. Lei de locações, 9, 12, 22, 40. Do Estatuto da Cidade, 9, 12, 14. Do Estatuto do Idoso, 11,12. E aí, súmula 130, 197, 385 e 403 do STJ. Tá? Ufa! É, saiu aí a tua sanha marcatória? Se saiu, se resolveu a tua sanha marcatória aqui, do direito material, tá ótimo, né? Bom, mas tem o direito... Processual também, um outro sistema de cores, no mínimo dois sistemas de cores, creio eu. Quais são os dispositivos fundamentais que você vai marcar na legislação processual? Lá no código de processo civil: 18, 46, 48, 53, 61 106, 110, 114, 16, 25, 203, 39, 92, 303, 19, 20, 20, 27, 35, 37, 55.

84 e 84101. Lei 824591, Lei de Locações 589627. Da Lei de Alimentos Gravídicos 11804 de 2008, artigo 1º e sexto. Esses são os dispositivos fundamentais para você marcar. Você que gosta de um com mais clean, que não gosta de tanta marcação, isso aqui é o máximo que você pode marcar. Tá? Mas não, você gosta de marcar como se não houvesse um amanhã. Quais são os dispositivos Suplementares que você vai marcar. Do Código de Processo Civil, artigos 21, 22, 43, 43, 44, 79, 80, 130, 344, 54, 430, 85, 515, 20, 951, 66. Da Constituição Federal, o 102, 3. Da Lei de Elementos, segundo, 4, 5, sétimo, nono, 13, 15. Da Lei de Registros Públicos, 29, 88, 167. A lei Lei 6.1573. Da Lei do Bem de Família, o artigo de 90 da Lei 8.245 de 91, a Lei de Locações, 19,68. Da Lei dos Juizados Especiais, 9.099 de 95, o artigo 8º e o 51. Do Estatuto do Idoso, 10.741 de 2002, 3º de 75. Da, é, essa aqui não precisa mais, tá? Essa aqui eu tinha que tirar. Na verdade, essa da parte da edição de súmula vinculante aí é irrelevante a gente marcar. A Lei de Alimentos Gravíticos... 11,804-2008, segundo e sétimo. Da alienação fiduciária em garantia, o decreto-lei 969, segundo e terceiro. Súmulas do STF, 149.237. E do STJ, súmulas 3372, 8498, 134, 309, 364, 449, 486, 529, e 621. Esses são os dispositivos suplementares. De novo, isso aqui e nada é a mesma coisa. Porque não adianta você chegar aqui no seu vademecum e pegar a listinha: "Ah, deixa eu ver a listinha que o professor falou, vamos pegar o Código de Processo Civil. Vou pegar aqui, o 354. 354. 354, tchan tchan tchan. Pa. Você nem leu a porcaria do artigo? Ah, não, então tem que ler. Ah, tá. Ocorrendo qualquer das hipóteses previstas no artigo 385 e 387, inciso 2 º e 3, o juiz proferirá a sentença. Você entendeu? Entendi. Tem gente que não entendeu. Leu e não entendeu. O que, que adianta ler? Ler só para inglês ver? Só para você se sentir bem? Ai, porque eu estou lendo. Não adianta nada. Você tem que entender como é que você vai entender isso aqui? Peças, questões, conteúdo teórico. Como é que é marcação inteligente? Peças, questões, conteúdo teórico. Você está entendendo? É assim. Se não for assim, isso aqui é nada. Então aqui, eu tô te dando o mapa. Não adianta nada se você não sabe ler o mapa. Ah, o mapa tá em, sei lá, um sânscrito rapaz, não <laughs> entendi nada, é isso que eu quero que você internalize, a marcação, o mapa da lei é muito bom, mas eu quero saber como é que você vai usar esse mapa, você é um usuário de Waze, que né, não precisa nem ouvir, você só bate o olho e tá, já sabe o que fazer, ou você é o usuário, que aquela, aquela moçoila do Waze que fala lá, Fale se se perde é a entrada e não sei o que já era você entendeu importantíssimo isso Dúvidas, coloca aí no chat que eu já tiro todas as suas dúvidas, tá? Lembrando aí, estou nas redes, só acessar o QR Code ou se preferir vá a cada uma das minhas redes individualmente pelo Souza, sousa com S, tá? E eu lembro para você aí nossa promoção de segunda fase, tá? A gente tá com promoção da assinatura até a aprovação, 12 de 77.95, se você tá com 39 ou menos eu te oriento a pegar a assinatura. Por quê? Rodou? Você está estudando para a segunda fase? Anulou aquela questãozinha que você achou que ia anular? Ufa! Está estudando para a segunda fase maravilhoso. E, rapaz, não anulou. Você vai lá e pau, continua estudando para a primeira fase sem nenhum custo a mais, tá? Isso é muito importante, porque a nossa assinatura não é uma assinatura recorrente. Você pagou uma vez até a aprovação. O pacote de segunda fase você pode pegar ele isoladamente por 12 de e 75, tanto a assinatura quanto o pacote estão aí com é, 40% de desconto. Pode pegar também com o VADMECON, tá? 12 de 57 e 75. Se você comprar com o VADMECON dentro da plataforma, você ganha 40% de desconto no combo todo, tá? Se você comprar o VADMECON fora Fora é, do, do pacote, aí ele está com 10% de desconto direto no site do Estratégia, tá bom? O pacote de segunda fase com mentoria, se você tem interesse na mentoria, corre, como eu disse, é, as vagas já estão no limite aí, eu acredito que até, hoje é quarta? Hoje, hoje é quarta, né? Ah, estou perdido no tempo. Hoje é quarta. É, eu creio que entre quinta, quinta-feira, talvez sexta, ah, deve ter o encerramento aí das nossas, é, das nossas vagas, tá se você tiver a assinatura oAB até aprovação você também consegue migrar para a mentoria por 12 de e 50. corre aí beleza então assim bastante importante é você aproveitar esses preços promocionais todos tá você acessa tudo por aqui ó vou colocar aqui é, estratégia OB Vou mostrar aqui e vou começar a dar uma olhadinha nas dúvidas aí no chat, tá? Só um segundinho. Tá aí, ó. Então você vai lá no Google, estratégia OAB, pá, eu abri aqui, ó, oab.estratégia.com. Fechou? Entrei lá e aí você vai aqui. Desce, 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 desce. É, cadê? Aqui. Ver todos os cursos e pacotes. Pá, tá aí, ó. Todos os cursos e todos ei, ei. e todos os pacotes estava aqui bonitinho cara bisonhou. beleza é fácil ah, ma... Natalie tem sim na plataforma o primeiro link da mesa de estudo isso orientação para marcação isso também está lá Bruno o app não está abrindo tudo que eu tenho pela computador pelo computador não abre mesmo Bruno o, o aplicativo ele tem funções mais restritas que a, o desktop barra notebook, tá? Temos material impresso, Eliane? Sim, dentro da plataforma, tá? O material impresso, isso aqui, por exemplo, que eu mostrei pra vocês, está lá dentro da plataforma, tá? Mas é dentro da plataforma só, Eliane. Aqui no 0800 tem não, tá? isso aqui, aqui é assim, é sempre a jato e uma versão um pouco menor do que a gente, um pouco não, bastante menor do que a gente tem lá na plataforma, tá? Tá? Bruno comprou o de domingo e chegou hoje. Ó, oh, que maravilhoso, hein? São Paulo? Você deve ser de São Paulo, né, Bruno? Provavelmente, que daí São Paulo vai rapidinho, tá? Uhum. Limite isso aí mesmo. Comece por aqui, aula 1. Ali é, é o canal. Tá ali tá tudo o que você precisa fazer é, tanto é que a gente coloca lá Comece por aqui justamente para que você comece por aqui você vai lendo as instruções em sequência e vai ficando claro como é que as coisas funcionam tá bom inclusive vou tentar mostrar aqui ó deixa eu ver eu tô aqui dentro dentro é... deixa eu ver deixa eu abrir aqui ó a área do aluno aqui cliquei na minha área vai abrir aqui ó então vou lá, ó, meus cursos. E eu vou no começo por aqui. Todos, segunda fase, direito civil regular. Olha lá, comece por aqui. Tá? Revisão de direito material, peças prático-profissionais, questões discursivas inéditas, laboratório de peças, e por aí vai. Você vai seguindo a estrutura. No começo por aqui. Será quem entrou? Não começa por aqui? Entrei, ó Tô ninja aqui no negócio ah, Já tá lá o livrão, ó Pá, Só meter bronca aqui Mapa da lei, ó, o mapa que eu acabei de mostrar pra você Aí, ó, esse aqui Tá aí Entendeu? Tá tudo aqui Só acessar Esse vídeo não está aqui porque o pessoal vai colocar Os planos, aí você vai escolher o seu plano ó, Tem as orientações de escolha de plano Plano básico, plano intermediário Plano avançado de estudos, tá? Só seguir lá. Bruno, sou da terra do pão de queijo. BH? Caraca, Bruno, chegou assim rapidão. Porra! Chegou voando. Esse chegou voando mesmo, né? <risos> Rapaz! <risos> Ô, louco! Que maravilha! Lívia, já imprimiu quase tudo. E é um catatal de coisa, né? Para imprimir, Lívia? Caraca, ó. Luiz também comprou ontem e chegou hoje. Mas você é de São Paulo, hein, Luiz? Aí, pelo amor de Deus, se BH chegou de um dia pro outro, o bagulho tá louco, hein? Do interiorzão? Tá porra. Caraca, a entrega tá muito rápida mesmo. Que bom, né? Fico feliz da vida. Eliane, mostrei aqui como é que encontra lá, tá? Tá meio perdidona? Mostrei aqui. É só ir lá e tchau-tchau-tchau. seguir. Amanhã eu ficar estudando ou ver a aula. Cris. Uh, vai de você, o que, que você gosta da dinâmica da aula ao vivo? Vem para a aula ao vivo, tá? E segue o plano de estudos. Então, base, o que, que eu vou dizer para você, Cris? Fique estudando ou vê a aula? Segue o plano de estudos. Tá conseguindo seguir o plano de estudos e ver a aula ao vivo? Legal, não estou conseguindo seguir o plano de estudos e ver a aula ao vivo. Segue o plano de estudos, com preferência, beleza? Ó, a Mary também comprou o VAD ontem e chegou hoje, Jesus do céu. Que maravilha! Ah, Lefi, chegou um pouquinho atrasado, mas chegou, maravilhoso! Não, aqui naipe de civilista é outro grau, né? Ah, no meu só tem 1.0, começa por aqui, direito civil. E Isso daí, você vai ah, colocando lá, ó, é porque o meu eu já visitei, né? Então, aí eu já consigo ver os demais. Aí você vai procurando por aqui, pelo ou vai pro todos, né? E aí você procura pelo todos, ó, vai ter algum lugar aqui. Oh, Jesus. Eu vou ficar contaminando com esses outros cursos aqui as coisas. Ó, aqui, favorita, Teu catálogo, quero ver todos, tá? Primeira fase, veja mais cursos, eu posso seguir lá. Segunda fase, regular de direito penal, regular de direito do trabalho aqui, veja mais cursos, ó, completinho. Comece por aqui, revisão de direito material, pés, questões, ó, todo o trem completo lá, simulados, aulas ao vivo, laboratório, tá? Então vai aparecendo aí para vocês, é, tem que dar uma fuçadinha na plataforma, gente, né? Segue a dica, é igual aquele celular novo assim, né? Você está acostumado com Samsung, aí você compra um Apple ou vice-versa, você fica perdidinho, não é mesmo? O que você faz? Mexe. Vai mexendo. Vai. Ah, tá aqui. Ah, é assim. É assim. Tá bom? É, Max, é para marcar apenas o caput dos artigos ou todos os incisos e parágrafos? Aí, por isso que eu falo, Max. É, isso aqui é para marcar enquanto você vai mexendo neles, tá? Porque a indicação é lá do caput para você localizar o dispositivo. Aí depois você vai vendo com detalhe. Por quê? Porque tem alguns artigos que você vai marcando incisos, parágrafos, a depender do caso. Jefferson comprou, pós saber da aprovação na primeira fase, está em trânsito para a Sinop. Quem dera fosse rápido, como foi para o Bruno. É, esse é o problema da, do Brasil, né? Um país gigantesco. Quanto mais pertinho ali do centro, do centro, né, do centro é, econômico de logística do Brasil, mais rápido as coisas são, né? Quem está em, em capitais, por exemplo, recebe muito mais rápido que o interior. Quanto mais no interior, mais difícil é. Hum, tá, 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 tá. qual o link para a compra do vade Marcelo tava aqui ó naquela página que eu mostrei lá atrás ó estratégia OAB aqui ó estratégia OAB você veio aqui ver todos os cursos tá aqui ó assinaturas pacotes de segunda fase pacote segunda fase com Vade tá fica a dica Pacote de Meco de, de segunda fase com mentoria, mentoria, VADMECO, ó lá, civil empresarial, CREL. vai aqui no compra agora, tá resolvido. Ah, Lucas, ficou um pouco perdido nas metas semanais. Ah, é, Lucas, é que é, é, o bicho é puxado, o curso é puxado pra caramba. Tá? Faz lá o, o qualquer coisa se tiver de dúvida, manda lá pelo fórum da plataforma também. Mas me detalhando mais, né? Fala, ah, eu fiquei um pouco perdido nas metas semanais. Eu vou, eu vou responder assim: tá, ficou perdido o quê? O que você precisa? Tá bom? Mas pode perguntar, sem problema nenhum. Os Correios agora estão de flash. Cris, Cris, a aula está acabando agora aí, ó. Já estou nos cocaquá, tá? Só tirando as dúvidas. Hoje essa aulinha de marcação de código ela é bem mais rápida que as outras. Ah, isso aqui não é intensivo, então a marcação, uma horinha aqui, a gente já encerrando para os finalmente, porque amanhã, oito e meia da manhã, a gente está de volta. Eu aproveito, inclusive, para concluir os trabalhos aí, beleza? Tamo junto aí. E assim, vou falar para vocês, gente. Aqui, ó, tá difícil. Ah, eu tô tentando responder o máximo de pessoas aí pelo Instagram, lá, as outras redes sociais, nem tô olhando. É, mas eu tô focando. Lá no atendimento dos nossos alunos da mentoria, tá? Porque o bagulho tá louco. Então, assim, se eu não te respondi ainda, calma, que uma hora eu vou responder. <laughs> tá bom? Max, tamo junto. Mentoria deu certo também. Oh, maravilhoso. Fernanda, tá comprando agora o curso. Que bom, corre pra gente começar a trabalhar juntos o quanto antes, Fernanda. Tá bom? Nathalie, até mais, Fernanda, uhul, vamos lá também, tamo junto gente, agradeço a presença de vocês e amanhã, 8h30 a gente tá ao vivo, quem tá na plataforma, segue torando pau aí nas, né, nas nossas metas, no nosso cronograma de estudos, tá bom? Até mais.